Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim dar uma dica de pizza de liquidificador. O primeiro ingrediente que a gente tem que usar vai ser os ovos. Depois a manteiga, no caso a margarina, o leite, a farinha, é normal. Aí depois a gente coloca um pouco de sal e o liquidificador. E por último, o fermento. Então, gente, eu vou começar colocando 2 ovos. E só. E depois eu volto com vocês com eles já dentro do liquidificador. Então, gente, eu já coloquei os 2 ovos aqui. E agora eu vou raspar tudo aqui da margarina para cá. 4 colheres de margarina, gente. Olha, gente, raspei tudo. E são 4 colheres. Então, a próxima coisa vai ser o leite. 1 xícara de leite. E 1 xícara... 2 xícaras, gente. Que eu falei 2 xícaras de farinha. E agora, gente, uma pitadinha de sal. Só a pitadinha, gente. E bom, gente, agora eu vou bater no liquidificador. Aí a gente tampa aqui. Gente, a massa ela é um pouco pesada, então a gente tem que parar um pouco para mexer com a espátula e depois voltar. Depois voltar pro liquidificador, bater um pouquinho, depois voltar. E, gente, depois que você bater um pouquinho, você vai bater e você vai bater só com a espátula depois disso, pra depois você colocar o fermento. E, gente, você coloca no liquidificador e depois para e mexe com a espátula. E você pelo menos pode fazer isso 2 vezes, gente. E aí, eu fiz isso e agora olha como que a massa já tá. E agora eu já posso colocar o fermento, gente, que eu medi aqui mesmo. Com 1 colher de fermento. E, gente, agora eu vou bater só com a espátula. E bom, gente, aqui tem um tabuleiro que dá para 2 massas, gente. Untada com farinha e margarina, gente. E agora eu vou despejar a minha massa aqui. E bom, gente, agora eu vou espalhar. A gente tem que espalhar a massa pelo tabuleiro. Gente, já vai estar pronta.
Ô, gente, e agora eu vou colocar no forno a 180 graus por 10 minutos e depois eu volto. Bom, gente, e agora a gente deixou só a pizza esquentar só mais um pouquinho. E os ingredientes que a pizza vai levar, gente, vai ser o molho de tomate, o tomate, gente, o queijo, que é mussarela, azeitonas e tomate cereja. E aqui um pouco de orégano, gente. E, gente, a pizza vai ser mussarela. E, gente, eu vou explicar todo o processo, como que vai ser, pra gente colocar os ingredientes. E lembrando que o molho de tomate, gente, tem que colocar. Mas, gente, os outros não precisam. É da sua escolha. E, gente, agora eu vou colocar o molho e os ingredientes e depois vou colocar uns 5 minutinhos no forno e eu já volto com vocês com a pizza prontinha. Gente, resolvi mostrar pra vocês eu montando a pizza. E eu tô aqui, gente, olha, espalhando o molho de tomate, gente. Isso, eu espalho. E bom, gente, aqui, olha, já espalhei em todo lugar o meu molho, gente. E agora eu vou colocar, gente, o queijo que eu piquei, gente, no centrífuga. E agora eu vou espalhar o queijo. Isso. Então, gente, eu já coloquei aqui, gente, a mussarela. E agora, gente, eu vou colocar o tomate cereja e o tomate normal, gente. Bom, gente, eu já coloquei. E agora eu vou colocar as azeitonas. Aqui, gente. Gente, agora é o orégano. Bom, gente, agora já tá bom de orégano e vai pro forno. E, gente, eu vou fazer a mesma decoração na outra pizza. Depois eu volto com as duas prontas. Gente, a gente finalizou a pizza e olha como que ela ficou bonita, gente. E, gente, vocês podem fazer essa receita aí na sua casa, já que a gente está aqui na quarentena. E se vocês querem comer algo gostoso, podem comer essa pizza. Aproveitem, um beijo, tchau! Até o próximo vídeo!